Opa, eu sou o Thiago Leifert, moleque ousado, moleque narrador, e tenho ao meu lado o moleque comentarista Caio Ribeiro. Rabiscante, comentários pertinentes. Nós, Thiagão, em um jogaço. Ousadia e alegria, Thiagão. A partida de hoje é das espanholas enfrentando a seleção feminina dos Estados Unidos. Vamos lá, tá na hora de ouvir os hinos nacionais da Espanha e dos Estados Unidos. A seleção feminina dos Estados Unidos não se cansa de ganhar medalha, né? Impressionante, Thiago. Já foram 4 de ouro e 1 de prata nos 5 torneios olímpicos. E aí está a seleção da Espanha. E elas vão jogar no 4-5-1 convencional, 5 jogadoras de meio de campo. Um esquema que dá pouca ou nenhuma liberdade para as laterais apoiarem. Elas devem ficar mais presas na defesa mesmo. Thank you for attending Wembley Stadium. Confira a escalação dos Estados Unidos. O esquema escolhido para hoje é o 4-3-3 convencional com pontas abertas. O time vai para cima. Quando as 3 jogadoras de frente estão a fim de jogo, é um pesadelo para a defesa, Thiagão. Vamos ver como está o entrosamento delas hoje. E começa a partida. Vamos ver como os times se comportam nesses primeiros minutos de jogo, Thiago. Vicky Losada. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Direto pro gol! Vai pra fora! Eu já ia gritando gol. Sauerbrunn. Klingenberg. Estão pressionando pela bola. Irene Paredes. Andrea Pereira. Vamos ficar de olho nesse ataque. Corredeira! A bola desviou, saiu para escanteio. Escanteio para o meio da área. Jenny! Mandou de finesse, na verdade, não teve finesse nenhuma nessa bola que foi muito longe, cara. Acertou na intenção da batida colocada. Errou feio na execução. Klingenberg. Tobin Hee. Amanda San Pedro. Vai pintando uma boa jogada por aqui.
Amanda San Pedro. Boa roubada da Sauerbrunn. Robin He. Vai pintar ataque perigoso. Deixaram ela ficar cara a cara com o gol e aí acontece o quê? Tacho demonstrou muita inteligência para se livrar da marcação. Pegou, nunca é demais. Está aí por outro ângulo. Corredeira. Amanda San Pedro. A arrancada é boa e pode ser perigosa. A arrancada com a bola. Amanda San Pedro. E é escanteio para a seleção da Espanha. Cobrança para dentro da... O que a arbitragem vai fazer, hein? Já marcou a falta, vamos ver se tem cartão por aí. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. Alex Morgan. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Bola com a defesa agora. Amanda San Pedro. Jenny Hermoso. Tem que sair rápido para aproveitar o contra-ataque. Boa chance para cruzar. Cruzamento com muita força, passou por todo mundo. Klingenberg. Johnston. Passe bem interceptado. Vai chegando bonito. Vai de cabeça erguida. Bola enfiada que pode levar perigo. Olha lá. O time dominou, pressionou e conseguiu o gol de empate, Caio. E pelo que a gente estava vendo em campo, o resultado é merecido, Thiagão. Só espero que ninguém diminua o ritmo agora. O adversário vai sentir esse gol. Caio Ribeiro, um gol que estava quase caindo da árvore de tão maduro. O time pode ser mais fraco no papel, Thiagão, mas está compensando isso com muito mais organização tática. Está dominando o jogo até aqui. Tobin Ri. Lloyd, Klingenberg, a bola desviou e foi embora pela lateral. Corredeira, Amanda San Pedro, vamos ficar de olho nesse ataque. Cruzou para trás e a bola vai para fora. Não pegou como queria. Achei que faltou capricho para ela. Dava para ter feito melhor. Bola passada para o lado. Vicky Losada.
Jenny Hermoso. Alexia Putellas. Não tá valendo mais nada. Tinha impedimento no lance. Johnston. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Corta a zaga. Amanda San Pedro. Corredeira. Cruzou para a confusão. Espalma para longe. Bela defesa. Arbitragem está indicando 3 minutos de tempo adicional. Brian. Lloyd. Klingenberg. Fim de primeiro tempo, por enquanto, tudo igual, 1-1. Um dos times dominou as ações do primeiro tempo, Caio. Concordo com você, Thiagão. E até por isso que o empate até aqui parece bem injusto. A pontaria precisa melhorar no segundo tempo. Bola em jogo para os 45 minutos finais. Ganha a dividida. Que tabelinha para confundir a marcação. Tentou abrir o jogo. Alex Morgan. Brian. Lloyd. Klingenberg. Vai pintar ataque perigoso. Bobeou e perdeu a bola na lateral. Vicky Losada. Lloyd. Tem pressão na saída de bola. O time tenta a jogada ali na lateral. E o outro time já está com a posse de bola. Vicky Losada. Jenny Hermoso. E agora a bola mudou de lado. O'Hara. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Bateu pro gol. Bola muito longe do gol. Seleção espanhola vai mexer no time aí, ó. As americanas vão mexer no time. Virgínia. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. Corredeira. Jenny Hermoso. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. E a defesa acabou com a festa. Engatou a primeira, a segunda. Vamos que vamos.
Outro passe certo, está com uma média boa hoje. Lloyd. Dando. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Nessa dividida a bola sobrou. Vicky Lozada. Jenny Hermoso. O'Hara. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. Vamos ficar de olho nesse ataque. Bola dominada. Olha a chance. Saiu a conclusão. E agarra firme a goleira. Virgínia. Corredeira. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Lloyd. Dan. Press. A defesa apareceu bem. Alexia Putellas. Jenny Hermoso. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Jenny! Quem é que pega o rebote? Salvo! Oh, que perigo! Parecia uma cabeçada com o endereço certo, Caio. Bateu de olho aberto, consciente, buscando o canto. Quase tudo certo, só faltou o gol. E ela vai se consagrando. Ouve só a torcida aplaudindo enquanto ela sai, Caio. Se alguém merece esses aplausos, é ela, Thiagão. Jogou com muita raça e deve ser a melhor em campo hoje. Ih, fez bobagem. E agora? Maripá! Pra fora e muito. A tentativa era de uma batida colocada, passou longe. Pegou errado na bola e não levou perigo nenhum. Simples assim. Sauerbrunn, Klingenberg, Tobin Hee. O passe dela ficou no meio do caminho, pintou o corte. Vai pintar ataque perigoso. Dan. Jogo empatado. Qualquer gol agora deve ser o da vitória. Robin Hee. Virgínia. Corredeira. Maipaz. Que boa oportunidade para vencer o jogo. Olha o perigo, pode ser um gol da vitória. Que lindo desarme, valeu um gol. Ela vai ser substituída só para receber os aplausos, porque não tem outra explicação. Jogou muito. Dominou o jogo, mandou na partida. Deve ser escolhida como a melhor em campo. Dan. Brian. Os 90 minutos terminam com o placar empatado. Tudo pronto para...
A começar, vamos para a primeira cobrança. Bateu e tá lá, guardou. Chegando bonito, vai de cabeça erguida. Bola enfiada que pode levar perigo. Olha lá! O time dominou, pressionou e conseguiu o gol de empate, Caio. E pelo que a gente está... Acabou a partida. Não teve pressão, ajeitou e bateu.